Sexta-feira junina, Cláudia Carvalho. Pois é, tem que ter muito forró, não tem? Tem que ter muito forró. E o homem tá aqui. Molima, bem-vindo à Band News FM. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia a todos os ouvintes forrozeiros da nossa Paraíba, né? Aliás, do Brasil inteiro, que tá pela internet também, que hoje pela internet tem transmissão, tem tudo. E mais uma vez, agradecer o convite. Sei que estou em casa, aqui a Band aqui. Estou entre amigos. E amigos gostam de quê? De comemorar. E comemorar em primeira classe, que é o quê? No nosso São João, na nossa cultura, no nosso forró, que é o que a gente tem de melhor. Ô, Cláudio, a gente começa pelo forrozeiro ou começa pelo secretário executivo da FUNJOP? Vamos começar pelo secretário executivo da FUNJOP. Vai. Como é que vai ser a festa de São João aqui de João Pessoa? Para quem quer aproveitar a cidade, para quem não vai se deslocar, quem ficar na capital, o que é que vai ter? Então, começamos agora o Festival das Quadrilhas Juninas, onde vamos ter o encontro municipal e estadual. Já estamos programando para que o ano que vem possamos fazer o Nordestão, que é o encontro de todos os estados das quadrilhas juninas aqui em João Pessoa. Vamos sediar aqui em João Pessoa, se Deus quiser. E teremos também o nosso São João, né? Que muita gente diz que João Pessoa não tem São João, mas temos sim, desde o ano passado. O Festival de Quadrilhas, quais as datas? As datas iniciam aqui, para eu não misturar minha cabeça. Inicia do dia, serão dia 7 ao dia 16. Certo, 7 a 16, então. 7 a 16. E o São João... Então semana que vem já começa. Semana que vem já inicia. E lá também teremos shows também com grandes artistas. Forrozeiros da nossa terra também, nosso amigo Giovanni Júnior vai estar lá, os Trios Pé de Serras, que não podemos também esquecer, e as nossas atrações nacionais, né, que teremos São João, teremos Eliane, Valquíria Santos, teremos Vicente Neri, né, e também grandes artistas também. Qual a expectativa de público? A festa de São João de João Pessoa normalmente é muito prestigiada pelo pessoense? O ano passado foi bem prestigiada. No ano passado tivemos Elba Ramalho, Nando Cordel, Mara Pavanelli, né? Eu acho que uma média de público assim de 15 a 20 mil pessoas. Dá bastante gente. Ontem, o ano passado fizemos um ali antes da lagoa, no sinal ali do Liceu, fechamos por ali, fizemos o palco ali e ficou bastante cheio, bem organizado. A Polícia Militar fez um belo trabalho junto com a Guarda Municipal e foi tranquilo, graças a Deus, foi bem positivo o ano passado. E onde é que Molima vai estar nesse São João? Rapaz, onde você me chamar, eu vou. Já tenho algumas datas, né? Hoje tenho dois shows. Hoje tem o São João, da abertura do Ministério Público, e o São João da Unimed. Vou tocar também hoje mais tarde, já inicia também. E amanhã também já tem alguns eventos, já são 16 shows já fechados esse mês. Bom, como é que fica a tua agenda? Porque além de noite você se apresenta nos eventos, de manhã tem que estar na FUNJOP para trabalhar. Né? Como é isso? Exatamente, é corrido, mas o Matuto já disse, quem não pode com pote, não segura o dia, né? Mas a gente vai correndo, vai se adequando, vai dando tudo certo. Hoje em dia, graças a Deus, a internet ajuda a gente muito nisso, né? Tem muita coisa que pode resolver remoto mesmo, né? Remoto também, mas a maioria dos shows é tudo fim de semana, né? Graças a Deus, chega na sexta, eu tenho que correr, não fechei nada tão longe, o mais distante que eu tenho vai ser Patos. Entendi. Né? Aí a gente sai correndo e dá certo. Tem um ouvinte dizendo o seguinte: deixa de conversar a groselha com o Molinho, bota esse homem pra tocar. Vai embora. Vai lá, rocha o nome. Sei que aí dentro ainda mora um pedacinho de mim. Um grande amor não se acaba assim, feito espumas ao vento. Não é coisa de momento, raiva passageira, mania que dá e passa, feito brincadeira. O amor deixa marcas que não dá pra apagar. Eu sei que tô aqui pra te pedir perdão. Cabeça doida, coração na mão. E desejo pegando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Não encontro uma palavra só pra te dizer. Ai, se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. Vamos pra igreja! E uma coisa fique certa, amor. Boa, Cláudia. A porta vai estar sempre aberta, amor. Meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você chegar. Uhul!
Sensacional! São João, você tem um clássico desse, né, São João? Não é São João, não é. E os clássicos de Pinto da Acordeon? É, exatamente. Os clássicos, a história do meu pai junto com o São João, da nossa Paraíba, do nosso Nordeste, é imensa, né? Meu pai viveu da vida dele 60 anos de São João. Toca muito bem vividos, diga-se de passagem. Ele dizia, meu pai, eu digo até para os amigos, meu pai faleceu aos 73 anos, mas viveu 150. Sim. 150, porque quando chegava fim de semana era virado, não dormia, né? Enquanto ele já estava dormindo, ele estava vivendo, tocando, curtindo a vida, bebendo, na farra, que ele gostava muito de farra. Forrozeiro gosta de farra, né? Forrozeiro nato gosta de farra. E ele viveu isso muito bem, graças a Deus, o que meu pai deixou e plantou e está enraizado aí na nossa cultura. A gente vem tentando para segurar, né? Eu, meus irmãos, meus tios, porque é difícil. É nessa difícil. Época, bate mais saudade? Rapaz, na virada do dia 31º, eu chorei. Porque era o período que eu já sabia que a banda dele já estava ensaiada, já estava tudo pronto. 31 de maio para 1º de junho, exatamente. Né? Aí eu passei a noite acordado, fiquei procurando, postei até um vídeo. O último São João que eu toquei com ele foi a abertura de São João de Patos, que ele passou, ele tocou 48 anos na abertura de São João de Patos. Uhum. Por ali. E ele viveu aquilo, né? O São João de Patos, meu pai carregava para todo mundo, falava. Eu acho que foi uma das pessoas que mais divulgou o São João de Patos, foi meu pai. Ô, Molima, vamos matar a saudade do véi? Vambora. Arrocha o nóis, vai. O clássico dele, né? É. Nenê, o que aconteceu? Tão todos te querendo, tu vens ficar, mas eu, ô, nenê, nenê, mulher, me dá teu coração, que me caso com você nessa noite de São João. Basta ver como estou. E por toda a vida nunca mais nos separar. Chegou São João, a época mais gostosa pro nordestino, o Brasil inteiro, né? Eita, nós, saudade do velho. Essa música teve duas versões, né? Teve essa versão que você cantou e teve a versão pela novela Tieta, não foi? Exatamente, essa música. Quem gravou primeiro foi o Trio Nordestino. Uhum. Aí, durante muito tempo, papai gravou ela toda. Quando foi pra novela Tieta, o diretor da novela Tieta disse: Pinto, olha, vai ter uma personagem, Perpétua, que é uma viúva que guarda os pertences do marido numa caixa de sapato, você quer trabalhar tudo. Mas ela. Os pertences, né? Era o pertence, né? Uhum. Mas ela é uma beata, tal, tal. Você tem que cantar uma música. O refrão pode deixar intacto, mas muda um pouquinho o contexto. Aí, pai mudou um pouquinho da letra. Pra ir pra novela, aí ficou. Ai, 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 meu Deus, o que aconteceu? O mundo está perdido, eu não me encontro mais. Ai, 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 meu Deus, no escuro a confissão, para mim não está bem claro. O que é que eu faço com a paixão? Paixão de uma beata, né? Ficou sendo baixão com uma beata, que ficou também sensacional e marcou. Era Joana Fon. Joana Fon. Na verdade, eram três beatas. Era Perpétua, Cinira e Amorzinho. Cinira que tinha uns ataques. É, Cinira era a Rosane Goffman. Cinira era a Rosane Goffman e Amorzinho era Lília Cabral. Lília Cabral. Três grandes atrizes. Não vai ter mais uma dessa, mais um trio desse assim. Difícil. Eu acho que foi o auge, naquele momento dos anos 80, foi o auge da música brasileira, né? Dos anos 70, 80, tudo. Porque foi um período muito. Só foi o auge do nosso bonequinho de palha que caiu agora. Foi um período muito rico da nossa música, né? Ficou muito rico o rock nacional, tava muito rico. A música brasileira tava. A música rico. Como um todo, né, amor? Música... Tava tudo muito. Sabe, o eletrônico entrava ali um pouquinho brincando nas músicas com Michael Jackson, com Madonna, com alguma coisa, com Prince, né? Mas era uma coisa que a música era levada ao cru, né? O músico tocava, hoje em dia é muito sample, é muito digital. Hoje em dia. E a qualidade das letras também mudou. Meu Deus muito, do céu, né? Isso eu nem quero aí falar. Aí é outro âmbito. Aí não precisa nem falar. Das letras e dos arranjos, né?
Você vê, tem arranjo de música hoje que tem uma nota só. Olha, eu não quero dizer dessa coisa. Falando de uma nota só, vamos falar de um arranjo de uma nota só. Vamos falar de Tom Jobim, que ele com uma nota só fez um clássico. Eu não quero dizer dessa água não beberei. Eu não quero dizer dessa água não beberei, mas eu passei anos no meu começo da minha carreira fazendo programas musicais em rádios populares e tal. Trabalhei na 98, trabalhei na 101 FM. E se eu continuasse nessas rádios tocando o que toca hoje, eu não ia aguentar, não. Infelizmente. Infelizmente. Meu pai bateu muito nisso. Você, quem acompanhou a carreira. Verdade. Meu pai, sabe, meu pai era uma pessoa. Eu dizia até que ele era chato, porque ele dizia: olha, forró é forró. O que tá tocando por aí não é forró. Tem que ter consciência. Eles foram tão preguiçosos, nem arrumaram um nome pro ritmo que eles têm. Ah, hoje colocaram um piseiro, né? Já tem o nome do piseiro, tudo. Tá, tá. Mas nesse meio que teve, vamos dizer, de Mastruz com Leite pra cá e tudo, não existia um nome. Aí hoje em dia, eles querem forró colocar forró das antigas. Mas forró das antigas é o que tem, é Luiz Gonzaga. É. Né? Mas o nome nunca existiu. Né? Até eu falei até esses dias uma história que uma amiga nossa, vou até contar uma brincadeira do meu pai, que ele falou numa entrevista. A moça perguntou que ele gostava de falar mal das bandas de forró. Ele fez: mas Pinto, o que você acha desses novos cantores de forró? Tudo, né? Aí eu já tinha conversado com ele. Pai, não fui falando das bandas de forró, não. Que era chato. Tá? E eu tava com ele na entrevista. Aí ele olhou pra mim assim, eu disse: pronto, ele vai. Lá vem. Meteu sarrafo na banda. Ele olhou pra mim e ele fez: minha filha, todo cantor de forró é um pouquinho filho do Luiz Gonzaga. Aí Ufa, né? Aí ela insistiu que repórter, vocês sabem que repórter vai, né? Ela fez, não, imagina, nunca. Aí ela pegou e fez: então o senhor quer dizer que todos esses cantores, até esses que estão aí agora, são um pouquinho filho do Luiz Gonzaga? Pai fez: são, só que com amante, mas são. Sensacional. 10h59, Cláudia Carvalho, é um K, é um B, é um. Bom final no Jornal Mande News Manaíra. Até segunda, Cláudia. Até segunda, bom fim de semana pra todo mundo. A gente encerra o som de Molima. Amor, obrigado, viu, pela presença aqui na Band News. Deus abençoe, valeu Band, valeu João Pessoa, valeu Paraíba e viva São João. Troca aquele clássico pra encerrar. Vem o Mande News Station, eita, tchau. Eita vida boa, PRA. Eita vida boa, PRA. Eita vida boa, perreada, com você tenho tudo, sem você tenho nada. Eita vida boa, perreada. Eita vida boa, perreada. Eita vida boa, perreada, com você eu tenho tudo, sem você não tenho nada. Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha pra aquele balão de cor que lá no céu vai subindo. Foi uma noite igual a essa que tu me deste no coração. O céu estava assim em festa, porque era noite de São João. Havia balão no ar, shot e baião no salão. E no terreiro seu olhar incendiou meu coração. Vem aí a dupla Cacá e Molima. Terreiro, seu olhar incendiou meu coração.